Fala, player, beleza? Will Zera aqui. Player, já há algum tempinho aí sem aparecer, sem vídeo no canal, mas aos poucos eu vou voltando aí, né? Para quem não sabe, eu comentei anteriormente que estava no processo aí de finalizar minha MBA, enfim, focando nos estudos, trabalho também, e sempre quando dá um tempo aqui, né, eu sempre trago conteúdos aqui para vocês. E como eu não gosto de fazer qualquer conteúdo, né, eu gosto de levar um tempo para trazer conteúdos para vocês. Né? Às vezes demora um pouquinho mais. Mas hoje, player, eu trago para vocês aqui, não é necessariamente um unboxing, mas é um review e mais detalhes sobre uma base carregadora aqui do Xbox, da nova geração, Series S e Series X, que também serve para a geração passada, beleza? Então eu vou colocar aqui para vocês, player, um pouco, né? Essa aqui é a caixinha dela, é super pequena. E eu vou trazer para vocês aqui o que vem nessa caixa aqui e o que tem de positivo, o que tem de negativo dessa base aqui que eu carreguei, porque que eu comprei na realidade, porque eu não aguentava mais ter que ficar recarregando pilhas, né? As minhas pilhas estão totalmente velhas, né? Eu tinha algumas pilhas da Sony, mas eu tava cansado aí, né, de ter que ficar colocando no carregador, e eu achei essa base carregadora que ela já carrega direto no controle, tá? Então vou separar aqui para vocês darem uma olhada em tudo que tem, que vem, né, nessa caixa aqui. O que que primeiro eu vou falar um pouco dos itens da embalagem para vocês terem uma ideia. E por que tanta, né, tanta tampinha aqui? Para quem não sabe, isso aqui é a tampinha do controle, né? Deixa eu pegar o controle aqui, só para vocês terem uma ideia. É essa tampinha aqui do controle, tá? Mas daqui a pouco eu trago o controle aqui para mostrar com mais detalhes aí para vocês. Então essas são as tampinhas, e qual que é a diferença? Você tem tampinha que é do Xbox Series, né, da família Series, e você tem aqui a tampinha, né, dos antigos, né, da família Xbox One. Então que é o Xbox One X, One S e o Elite, tá bom? Então a tampinha, apesar do controle ser muito parecida, a tampinha não é a mesma, tá bom? E aqui a gente tem a base carregadora, tá? Que é importante informar que ela no tipo C aqui. Aqui embaixo você consegue guardar na realidade, isso aqui é uma tampinha que eu achei até um pouco meio inútil, né? Que você só consegue guardar essas fontes aqui, tá? Caso você queira mudar de local, enfim. Eu acho que como você consegue comprar essas baterias depois, a mais, isso serve para você guardar. Então a gente tem aqui a base carregadora, as quatro tampas. Aqui a gente tem as duas baterias que vem. A gente tem o manual, né, informando como funciona, enfim, que é uma coisa super simples, vou até descartar. E nós temos aqui o cabo, que é um cabo tipo C, para você conectar atrás do controle ou conectar até mesmo numa base aí numa tomada, né, no caso. Vamos colocar aqui, agora que você já sabe tudo que vem, o que que eu gostei, tá? Depois eu vou separar em pontos positivos e negativos aqui. Então, falando um pouco de informações técnicas sobre a bateria, que é o mais importante, né? Deixa eu colocar aqui um pouco de lado, e daqui a pouco eu vou falar agora um pouco das informações técnicas que vem, que o fabricante, ele. Opa, que o fabricante promete. Essa, apesar de não ter a marca aqui, a marca da fonte, eu vou colocar aí chama BB Cool, tá? Eu vou colocar inclusive o link na descrição. Essa foi uma compra que eu fiz diretamente pelo AliExpress, e o link está aqui na descrição, tá? Se vocês quiserem comprar com o meu link de afiliado, você aproveita e ajuda o canal, beleza? Então aqui, ela tem um total de 50 ciclos de carregamento, então você pode recarregar ela. O fabricante fala que 200 vezes você consegue recarregar. A hora de jogo, em torno de 20 horas de jogo, ela tem um fast charging ali, então em 5 horas, de 4 a 5 horas você recarrega 100% da bateria, e ela tem aqui, né, um total de 2.550 mAh, beleza? Aqui tem mais algumas informações técnicas, tá, da bateria. Então, deixa eu ver, eu até anotei aqui que ela tem uma tensão de entrada 5 volts, e ela é fast charging, tá? Então, essas aqui são algumas informações, se vocês quiserem ver, não vou ler todas aqui, mas é mais para vocês terem uma ideia aqui, tá? Dessa fonte, que aqui tem mais algumas informações, ó.
que são importantes, beleza? Falando do funcionamento no controle, tá? Falando um pouco do funcionamento no controle aqui. Primeiro, o legal dela é que ela já tem informação aqui do polo positivo e polo negativo. Você simplesmente encaixa, né? Conforme descrito aqui no próprio, na polarização da bateria. E você encaixa de forma bem simples, e o legal é que ela não cai, tá? Ela fica bem encaixada, não fica estufada, não fica pra fora. Ligou o controle direitinho, ligou. Vou ver até o bip do console ligando. E o legal é, o bacana é o seguinte. Se eu tentar colocar... deixa eu pegar a tampa aqui, que é a tampa... que essa tampa aqui, por exemplo, é do Xbox One. Não vai servir, tá? Ele vai ficar meio estufado, não vai funcionar. Então já tem até essa informação aqui para você encaixar corretamente para o modelo de console. Esse modelo aqui do controle é do Xbox Series S, tá? Ou X. E aí você faz o encaixe aqui, cara, bem simples. Encaixou, tá? Não fica frouxo nem nada. Não ficou rebarba, ficou o encaixe perfeito. E o legal é que... Por que, que eu preferi esse tipo de fonte? Porque você não tem que ficar tirando a fonte para carregar. Como a própria base carregadora, ela tem aqui esses pinos, né? Que é um pino, ó, que você consegue ver que ele... Deixa eu até colocar assim, que eu acho que fica melhor para vocês perceberem, né? Você desce ele, ó. Ele é um pino que ele... Né? Ele desce. E aí o que acontece? Essa entrada aqui atrás... Ele se encaixa exatamente nessas duas entradas aqui, fazendo o carregamento do controle, tá? E o legal é que a base, ela fica bem firme, tá, player? Tanto pro console antigo como pro console novo. E o legal é que essa base, ela meio que deixa os seus controles bem organizados. Aqui não tá encaixando direito porque, obviamente, eu tô com a tampinha antiga, né? Então preciso, de novo, colocar aqui a tampinha certa. Aqui tô colocando certo. E aqui eu vou colocar com a tampinha certa, que é a tampinha do Xbox One. Aqui onde está? Tá aqui do outro meu lado aqui. Beleza. Encaixado também. Na hora que eu colocar aqui, tá perfeito, player. Olha que legal. É uma forma de você não deixar o seu controle jogado em qualquer lugar, para você ver aqui como que ele fica. Os meus controles geralmente ficam jogados aí. E essa base, eu escolhi ela, tá? Não uma base que você encaixa na entrada Type-C, que depois eu vou mostrar uma foto para você. A entrada Type-C, que o carregador que eu comprei do PlayStation 5, ele encaixa de ponta cabeça, assim, né? Na realidade, ele encaixa assim na base, na entrada Type-C. Cara, tá tudo arranhado aqui. Isso aqui, tem que ter um cuidado muito grande com essa entrada, porque se você ficar tirando e colocando, você corre o risco de danificar essa entrada. E não ficou essa entrada aqui, você vai ter um baita problema aí. Beleza? Então, os pontos positivos aqui dessa base, tá? Os principais pontos positivos que eu vi aqui nessa base, primeiro é o encaixe perfeito dela. Ela encaixa de forma perfeita. Você simplesmente deixou de jogar, coloca aqui e já vai estar carregando. Deixou de jogar... Colocou aqui, já vai estar carregando. Isso eu acho muito simples, tá? Muito simples. E o desgaste disso é praticamente nulo, né? Porque você não tem que ficar encaixando, né, o Type-C ali. Outra coisa, deixa eu até ligar ela aqui, que uma coisa muito legal é, ela tem na entrada traseira dela aqui, que é onde a gente encaixa o Type-C, o que acontece? Ele tem um LED aqui que vocês não vão conseguir ver porque a câmera está um pouco inclinada, mas é o seguinte, esse LED aqui, você pode ver que ele está, apesar da iluminação, ó, ele está aqui ligado. Se eu tirar, desligou, tá vendo? E o legal é que esse LEDzinho aqui da frente informa qual que está carregando. Então eu vou encaixar aqui, ele vai informar que em vermelho o que está carregando é o da frente. Né? Se eu colocar o de trás, ele já está completamente carregado, tá? Se eu inverter as posições, você vai ver que bacana. Vou inverter a posição. Opa,
Ó, na realidade os dois, né, estão sem bateria, estão carregando, tá? Eu fiz o teste aqui, eu vou tirar aqui o da frente para vocês verem, ó. Ele tá como se não tivesse nenhum ou estivesse já 100% carregado. Se eu coloco, ele vai ficar vermelho, né, que dizendo que está carregando. E atrás a mesma coisa, sem nada, ele está fica verde, que não tem nenhum controle na base. E se ele tiver carregado, ele também vai ficar verde, tá? E os dois aqui vai ficar vermelho. Isso aqui eu achei sensacional, porque você já sabe qual controle que já carregou, né? Deixa eu ver aqui que não tava encaixado. Agora os dois estão carregando. Então isso aqui para mim foi muito bacana, porque você já vê logo de cara o que tá carregado, não tá carregado. Vou pegar o seu de trás aqui, vou pegar o da frente e você já tá pronto para o jogo. Isso eu acho super legal. Essa questão dos LEDs informativos, a parte de layout aqui que eu falei do encaixe da base, eu também gostei bastante. O outro ponto, né? Você não tem que ficar tirando a bateria para recarregar. Então, cara, colocou aqui, carregou. Isso aqui é sensacional. E você consegue comprar somente as baterias. Né? Essa bateria daqui depois você consegue comprar somente ela caso se a vida útil dela acabar. Então isso aqui é muito, muito bacana. O que que eu não gostei dessa base aqui carregadora, tá, player? Já vou falar para você. Como vocês estão vendo, meu controle, os dois controles que eu tenho são brancos e não tem a opção de você comprar tanto a base como pelo menos aqui as tampinhas da bateria, da pilha, que seja do controle, em branco, né? Isso vai atrapalhar jogar de alguma forma? Não, não vai atrapalhar em nada, mas na realidade, esteticamente, não fica legal. Eu, sinceramente, não me importo, por isso que eu comprei de qualquer jeito para trazer para vocês também aqui esse conteúdo, esse vídeo. E, enfim, mas de qualquer forma. É, para quem realmente quer ter tudo bonitinho, né, pretinho ali, ou branco no caso, seria legal se eles tivessem outras opções de cor. Falando do peso, ela é leve, tá? Ela pesa como se fosse um par de pilhas normal. Ele dura em torno de 20 horas mesmo, assim, eu contei e joguei durante um bom tempo aí, até ela descarregar 100%. Então foi, joguei bastante e pelas minhas contas deu em torno de 20 horas. E ela carrega muito rápido, tá? Assim, ela carregou em 100% em torno de 4 horas e meia a bateria. Então, assim, tudo que o fabricante prometeu até agora está funcionando 100%, né? Sem falar que ela tem uma cara super bacana e tem um X aqui, que é do Xbox, o X, né? Fazendo essa analogia aí, bem bacana, beleza? Então, player, esse é o vídeo de hoje. Mais uma vez, eu comprei ele. Eu comprei essa base aqui no AliExpress, chegou em torno de 10 dias, né? Eu moro em Osasco, aqui na Grande São Paulo, não fui taxado. Assim, o custo-benefício dela com relação às outras é muito, mas lá não é a mais barata, mas tá de longe de ser a mais cara, mas sem dúvida alguma, o custo-benefício que ela oferece é imensamente melhor que o restante das outras marcas que eu vi. O fabricante ele manda aqui também um cartãozinho onde ele diz que você tem uma garantia de um ano, tá? Então, enfim, isso é legal, porque depois você pode, né, se tiver algum tipo de problema, você pode correr atrás ali e tentar pegar de volta o seu dinheiro de volta, né? Ou a troca, a manutenção dessa base, beleza? Então, player. Primeiro, né? Se você não por aqui, não se esqueça de se inscrever, ative o sininho aí para dar aquela ajuda no canal, beleza? Coloque nos comentários o que que você achou, né? Se você tiver mais alguma dúvida, mande ali nas perguntas que eu respondo todas as perguntas, beleza? E eu vou ficando por aqui e fiquem com Deus, valeu e fui!